Salve, salve, seus loucos da cabeça, como é que vocês estão, rapaziada? Eu tô só de boa, mano, tranquilo na nave. E até meu filho gritou aqui pra confirmar ainda, né, Fiote? Fala aí, encontro de carro na casa do papai. Encontro de carro aí, rapaziada, valendo aí, mano, ó. Quinhentão, hein, 500 mil, feio. Meio milhão, filho, esqueça tudo. Pã, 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 o tanto de carro já tá aí, ó, tá ligado? Tá acontecendo agora, ó. O meu tá aqui, entendeu? O meu tá aqui, ó. Não é o meu, não. Mas, vixe, mano, os carros tá ficando só as navias, hein, rapaziada. Esse aqui é meu, ó. Tá ligado? Embora que bora, hein. Tá com todas as peças. O Lorde é o meu... O meu sucessor aí, né, mano? Que tá olhando os carros aí, vendo quais carros tá mais top, qual tá incompleto, tá ligado? Com as peças tudo. Tem até pintura especial. Esse elegante que rosa já tá ganhando, hein? Esse aqui só não tem a frente. Tá incompleto. E é isso, rapaziada. Tá acontecendo agora, hein, mano? Vem pra casa do Ghost aí nesse momento, hein? Às 3h47 da tarde, filho. Quer ganhar 500 mil? Cola. Venha.